E ninguém tem coragem de perguntar. ¡Qué loca! ¡Número 8!
4, 5. No. ¿Te doy certeza? Número 2. Número 2. Número 9. 9. 29.999. Com vocês, nossos artistas! Mas o homem sem barbado. Neste circo, os animais foram soltos. A fuga é tardia, mas quem precisa deles se cá estamos? No grande circo Graz, trazemos sempre uma novidade. E uma delas está no próprio nome, que é claudicante jazz. Vejam que beleza de artistas. Artistas inteligentes. Artistas terrivelmente inteligentes. Artistas felizes. Animados de estarem aqui no Brasil, ordem e progresso. Artistas bem alimentados. Com base. Artistas bem alimentados com base. E artistas em nada perseguidos. Aqui artistas são livres. Nossos artistas irão te inspirar. Nossos artistas irão te fazer rir e chorar. Os nossos artistas simbolizam a esperança de um mundo melhor. Mas quem são eles? De onde vieram? Sem paixão, não se pode nem chupar um picolé. Música! Adorável público, eu tenho a honra de trazer, para abrirmos os trabalhos desta noite, uma história fenomenal. Ela é quase uma refugiada. Ela é um caso híbrido latino-americano. E eu peço a ajuda de vocês, que eu vou falar o que ela é e vocês vão falar, oh! Oh! Baixa o ventre! Oh! Obrigado, senhores. Eu trago aqui uma mulher trabalhadora. Oh! Eu trago aqui uma lutadora. Oh! Agora, no final dessa frase longa, como se fosse um soco. Fechou. Mais do que uma guerreira infernal, ela é uma vendedora de suco. Com vocês, o mais belo sorriso do Brás. Eugênia! Olá, que tal?
Alguém aqui da plateia quer um suco para de repente mudar suas vidas, trazer amor, levar amor, trazer dinheiro? Oh. Vejo várias mãos levantadas. A gente vê aqui na minha frente. Ah, para com isso! Pessoas famosas! Muitas mães! Oh, para! Sabe o que eu preciso? De um suco? De emprego mesmo. Ah, sim! Mas para suco de emprego, eu quero fazer um suco de abacaxi! Abacaxi? Sim! Abacaxi traz emprego! Eu preciso de emprego e de dinheiro, tem? Suco de limão! Limão? Sim! Para dinheiro, suco de limão! Eu preciso de emprego, de dinheiro e de trazer a minha família pro Brasil! Ah, sim! Aí é suco de couve! Couve? Sim! Suco de couve! Meu Deus, eu não tô acreditando nisso, cara! Sim. Vem não provocar os puros. Há no ser humano uma série de velocidades adormecidas. O importante é não acordar. O senhor está preso em nome da lei. Mãos para o alto, vai! Pelo senhor, não estou entendendo por que você está tirando a minha cara. Pelo senhor, eu quero prendê-la. Mas senhor, calma. Tá vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui? Senhor, eu procuro fazer um suco para você. Eu não vou cair nessa não, minha senhora. Pro quê? É vitamina! Pro... Me vê dois aí então, mas fala baixo. Sim. Rápido! Prepare suas manos e... Lá vai! Outro! Outro! Brincadeira! E para a banda, um batidão! Está bem, é místico. Eu sou boliviana, estou há tanto tempo no Brasil que sei exatamente como ele não funciona. Esse suco de propina dá um barato, né? Um jeitinho brasileiro. Palmas para Eugênia. E agora? Pois eu trago a segunda atração dessa noite. Ele está no Brasil há mais de 2 anos. Todo mundo que ele conhece está no seu país de origem. Ele veio ao Brasil para trabalhar. E aqui ele pode trabalhar. Pode! Então, ele é uma máquina de fazer currículos. Ele é o ser do capital. Ele entra na vaga e a vaga é sua. Eu garanto a vocês que seus empregos estão em risco. Com você, ele que trupica mas não cai. Xerife!
marido. Nome? Serif. Idade? 25 anos. País de origem? Senegal. Tragédia? Ah, no Senegal também. Muita perseguição, muita perseguição. E no Brasil? Muito racismo. Eu sou uma brasileira racista. Mas aqui posso trabalhar. Eu gosto muito daqui. Qual é a profissão? Eu sou engenheiro. Formado. Construo casas, edifícios, museus, palácios, escolas, apartamentos. Engenheiro aqui em São Paulo é taxista, meu rei. O quê? Táxi, Uber. Sabe botar a mão na massa? Eu sei sim, eu faço bico de pederro. Ele tá trabalhando no que atualmente? Vendas. Comprar nossa mercadoria é legal, mas parece que vendê-la é um crime. Não entendi. Cabelo! Correr, segurar, respirar e voltar, mas não. Não deixar o cliente escapar. Precisamos de um comprovante de residência. Ainda não estou instalado. Engenheiro que não tem onde morar. Tem 30 mil pedidos de refúgio no país, querido. E só 9 pessoas trabalhando? Só 9. Vai precisar do senhor só um pouquinho mais. But listen. I know speak English too. É pouco. I'm good in math. Planning, good coordination. Everybody. Pouco, querido. Precisa do emprego! 4 milhões de refugiados lutando pra sobreviver! Precisa fazer um pouquinho mais! Mas eu posso fazer! Eu posso fazer mais um mestrado! Enquanto eu arrumo um emprego, né? Se eu conseguir! Sonhador! Pra sua vaga não serve! Deixa eu fazer uma pergunta! Acredita em Deus? Acredito! E no Papai Noel? Também! Querida, a gente tem o seu telefone? Não! Muito obrigada! Não, eu conheço essa história! Eu conheço essa história do telefone! Mas tem de novo! Tchau! Mas não era pra ser uma entrevista de emprego? Sobre desenvolvimento não se improvisa, gente! É obra de séculos. Xerife não conseguiu. Xerife não deu conta, ó. A xerife. Xerife não conseguiu. Mas a obra gira. É pra ter uma ajuda, xerife. Questão. A roda gira, a roda precisa girar. A vida como ela é. O circo da vida real. E agora? O número que o senhor escolheu. O número de risco, o número mais esperado da noite. Entre a vida e a morte, vocês verão a bestialidade humana. Traremos aqui um caso inédito de refugiado. Diretamente de um país 100% africano. Com vocês, Shakiro. Mas antes, parou, camponeiro. Fugir e me abrigar aqui no Brasil.
Faça seu número, Shakiro! O povo quer seu filho. Aproveitar a vida. Porque lá no Senegal a gente podia ser o que quisesse. Au! Não é igual aqui! Que eles ficam enfiando Jesus Cristo lá abaixo. É deste. Já que! Eu não te paguei pra contar a historinha, Jaque. Na verdade, o senhor não tá me pagando algum. Jaque! Você vai fazer seu número ou não vai? Foi, o tempo está acabando. Mas lá era tão bonito no Senegal. Te lascei! Te joguei lá na frente. Agora vem na mala. Dentro da mala. Eu vou fazer. Dentro da mala. Eu tô fazendo. Shakiro, muda! A vida como ela é. O circo da vida real. Assistentes? A roda gira. A roda precisa girar. Atenção, plateia. Fechem os olhos. Blackout. Abre os olhos, plateia. Sangue. Na véspera, é vigarista no dia seguinte. A vida é dura. Música! A vida é dura. A vida é dura também, é mole. A vida é dura, tudo sangue. A vida é dura. Que o homem foi corrompido por uma civilização artificial? Qual é o seu estado natural? O estado do qual ele foi removido? Imagine-se vagando por uma floresta, sem indústrias, sem o lar, sem a fala. Eis que é Deus. Eis que no começo tudo foi criado pro homem e pra mulher. É, nós somos assim, retos, íntegros, desviando-se do mal. Até que então, perdemos tudo e nos viramos contra a terra. Tudo que eles querem é voltar pra casa. Só querem voltar pra casa. A roda gira. A roda precisa girar. A vida como ela é. O circo da vida real. Da minha cartola sairão três histórias. Para esse número começar, eu preciso da ajuda de vocês. Ninguém fica de fora. O espetáculo vai continuar.